E agora deu a pé, irmão. Me acordo 6:30, tomo banho, toco de roupa, esperando vocês para tomar café. E começa a bater as coisas na mala, mexe na sacola. Já para acordar, 6 e... né? É, para viajar. Eu vou dormir 11 horas, 12, né, Carlinhos? Olha aí. Fico rodando dentro de casa, o povo dentro de casa, pra gente ficar acordado. Isso, já perdeu a voz! Falar! É, sim. E pra me acordar. Quer botar eu pra trabalhar? Pra ganhar mais dinheiro? Quer botar eu pra trabalhar? Trabalhar no hotel, na cozinha. A senhora é muito interesseira, mamãe. A senhora é muito interesseira. Tô dindado, já tô velha. Ai, ai, dindade. Bom dia, gente. Como é que vocês dormiram? Dormiram bem? Trabalhando nas cozinhas do povo. Mamãe. Ele botou na boladeira. Ricardo. Ele. Botou Gaia. Vamos botar a boladeira. O quê? O Ricardo vai botar Gaia? O Renato também. O Diabo. O Diabo morreu. Basta o raivinho aqui. Oi? Basta o raivinho que você não está de ser arrumado. Vou ter sair pra fora pra se pegar. Olha como ela levanta a falsa. Olha, me criando história, você viu? É do mal, ô véio do mal, Deus me livre. Catimbinha é maior. Mãe, é academia. Que catimbinha? Catimbinha. Vamos ficar aqui, é? Chique, ela tá. Ô, Paulo, não é melhor a gente ficar aqui, não? Nós três, o Reinaldo em Portugal. Poxa, é mesmo não. Vai, Reinaldo, vá. Oi, fica aí você e mamãe. Vai, Reinaldo, saia. Pode sair os dois daqui. Não, sai, eu vou ficar aqui com a mamãe. Eles, eles querem que eu saia pra ficar com você aqui. Ele quer dormir com você e o Paulo. Não precisa, o que que você acorda cedo? Raul, você me acorda cedo. Deixa eu banho, olha. Não fica mais em mim. Quem vai dormir aqui? Eita, eita, meu filho, dá pra não cair. Ai, a menina. É a cama pequena dessa largura aí, nada. Não entendi nada. Tava com fastio, mas passou. Oh, meu Deus, mandei pau sair. Oh, o cheiro da batatinha, uma coisa assim que mexe com minha cabeça. Como é que vocês estão, hein, meninas? Tudo bem, vocês vão ser comidas. Mas, ó, não se preocupem. Vocês não vão ser devoradas, não. Até porque eu não sou nenhum canibal. Vou comer vocês devagarzinho. Uma, bem devagar. Vou molhar vocês aqui nesse molhinho aqui de feijão. Mas sem afogar, sabe? Sem deixar vocês mal, porque... ó, bem devagarzinho. E aí, doeu? Não. Você, carninha cebolada. Você gosta? Viu? Passar a linguinha. Beijando sempre devagarzinho. Gosta de uma barbinha assim? Você? Hein, feijãozinho? Delícia. Ai, foi bom pra você, pra mim foi ótimo. Sem resenha agora, resenha. Mas tô aqui em Feira de Santana, esperando The Voice começar ali pra criticar os looks das meninas, dos meninos. Então tem show hoje pra vocês aqui em Feira de Santana. Mais uma vez soube que já tá quase esgotado. Falta pouquinho. E não se avestem não, viu, meu povo que fica agoniado enquanto todo mundo. Que amanhã eu tô em casa, tá? Pra gravar as resenhas. E que tanta fumaceira é essa em cima das meninas, da Simone Simaria, hein? Vixe, fumaram maconha no The Voice. Pra isso, Paulo. Cadê ela? Simone, Simaria. Eita, que doidice. Olha, tá piada. Elas ficaram umas meia hora perdida. Na... Tá isso, linda, a Simaria hoje. Tá linda. Elas ficaram umas meia hora perdida dentro da fumaça. Olha, menino. Quase chamava o corpo de bombeiro. Parecia incêndio. Tô torcendo pro time delas, viu, gente? Tô sempre pro time das amigas, né, não? Com certeza. Vou mentir. É a melhor, a do time delas? É, eu acho. Você acha mesmo? Eu acho, sim. Mas o menino da Cláudia também é bom, viu? Um vozeirão, viu? Eu gosto mais de dar abraço. Junqueira. Puxa a sardinha pro Nordeste, nossa, né? É, puxa a sardinha pro Nordeste. Vem, sardinha, vem. E a Simone socando com as pernas arreganhadas, né? Olha. Olha, Paulo, que arreganhamento, olha. Vixe, menino, se ela dá uma escalada ali, eu não levanta mais não. Hoje a Simaria botou pra quebrar na roupa, viu? Tá linda a roupa dela, que é da semana passada mesmo. Parecia um picles. Já da Simone deixou a desejar hoje, não foi, Paulo? Se
se comprometa. O que é que você quer que eu diga? Porque a roupa da Simone ficou feia, você tava dizendo aqui por trás das câmeras. Não, tava dizendo, não favoreceu ela, a beleza dela. Parecendo um abajur. Minha amiga, oh meu Deus, minha amiga, às vezes dá cada coisada. É que a Simone, eu já percebi que ela usa muita calça, as calças pantalonas. Que esconde os pés dela. É porque ela tem unha encravada. E é? É, dos dois pés. Sério? Passado. Esconde. O cabelo desse menino é melhor do que todos os cabelos, todas as mulheres desse programa. O do, da Cláudia Leite, o Junqueira, né? É. Eu acho que ele passa babosa. Chega a brilho o cabelo é dele. Brilho. Agora, essa menina é muito velha pra estar no The Voice, não é não? Mas tem cara que tem 48 anos. Olha, abre aí, só aí. Olha, a pequenininha no meio das outras grandona, olha. A bichinha, olha, parece filha das outras, Paulo, olha. Olha, Paulo, pegue. Olha. Meu Deus, esse menino de hoje em dia, tão botando estrume nos pés dele pra crescer. Todos os cavalão velhos, cavalona velha, agora canta, viu? Essa do Brau também, eu vou dizer, bota pra quebrar, viu? Não deve ser de adulto. Se for, vai, não deve ser adulto. Canta tranquilamente. Canta tranquilamente, igual os outros. É, uma bicha. Olha. Toda encorpada, né, menino? Tenho certeza, sabe, tem mais de 18 anos. Olha pra isso. Olha, olha. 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 O menino do tamanho do André Marques, olha. Maior que o André Marques, olha o Wesley Safadão lá, olha. Falei, André Marques, eu vou dizer, viu? O bicho emagreceu, topado, viu? É outra pessoa. É outra pessoa, deu emagrecido. Porque o André Marques, eu lembro que uma vez ele quebrou a cadeira do video show quando sentou. Nunca esqueço disso. Agora, se bem sabe, Paulo, acho que eu vou torcer pra menina da Paraíba. Sim, mas não é ela, Maria Eduarda Bravinho? Não, menina. Da Paraíba é pequenininha. As Dobral. Duas. As duas da Paraíba? As duas são paraibanas. É, mas não tem problema, eu vou torcer logo pros quatro, né? Depois me dizer que eu sou, né, coisado, não, gosto não. Olha ela. Cara da Gal Costa, essa criança, olha. Chocolate, Paulo. Quero. Compre. Acabei de saber que já são mais de 1.300 ingressos vendidos aqui em Feira de Santana. Se não for pra lá atrás, a gente nem vai, não, feio. Tá bom, Paulo. Tá bom, Paulo. Tá falando da menina ali, Eduarda Brasil. Oxe, chega. E os ingressos vendidos? Ah, devalou, Eduarda Brasil. Quem é que paga seu salário? Você é besta. Como é o nome de... Palhaçada, menino. Só oriente, um beta. Ele percebeu que a gente tava aqui falando The Voice e veio pra cá pra pegar a mídia. Olha, como ele é interesse. Você é interesseiro, os polar. Vai começar, Reinaldo? Sai, Reinaldo, sai. Vai, machucar minha... Reinaldo, amassou minha perna, Reinaldo. Parar com isso, rapaz. Você é muito... Você pode ver um ibope que você já quer eu se jogar. Eu acho que vai ganhar é o da Cláudia Leite, o cabeludo. Por que você acha? Ele é bom, mas eu acho que hoje ele escolheu a música errada, a Nirvana. Né? Ele cantou Bola de Sabão, meu amor. Falar em bola, sai de cima do meu pé, Reinaldo, vá! Você não é de sabão, não, amigo. Você é bola de bosta. Ah, é isso? Criado povo. Ixi, também todo mundo chorando. Agora o André Marques tá chorando. Ah, pelo amor de Deus também, né? Vai ser no final da novela das oito. Eu choro também essas coisas. Você chora com tudo, você. Você é muito dramático. Tem que aprender a ser que nem eu. Coração de gelo. Um iceberg. Eu sou um iceberg, sabia, Reinaldo? Hoje eu sou muito mais forte, cara. Hoje eu... Pra me fazer chorar, nem todo mundo consegue, não. Sabe, tem que ser muito baixo. De jeito nenhum. Vai, Paulo! Será? Você é besta! Aí, magicagem! Ama, foi, mano. Outra coisa, jogaram bola na cara dos meninos, olha. Olha, tapando os meninos, olha. Que doidice essa The Voice tá hoje, hein? Ah, vou pra lá. Olha. Olha a bola também da bola. Olha, os meninos jogando a bola. Oh, meu Deus. Olha, olha, os meninos jogando a bola, olha. Tá puta. Aí o menino quer aparecer, as bolas tapando, cara, ó, jogando bola nos meninos, ó, tão olha, jogando... Olha, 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 pronto, tá cagada de novo. Eita, que doido isso é essa? Não dei voz hoje, hein? Esse kit, 2018... Eduarda Brasil! Ah! Eduarda Brasil! Simone, Simone!
Torci por você, viu, Duda? Venha cantar pra gente aqui, de graça. Fazer um evento, chamar ela, né? Torci por ela, amigo. Oxe, minha torcida não é nada não, hein? Ah, meu povo aqui todo me olhando aqui, minhas coisas. Milhões de pessoas. Um dos maiores estádios do Brasil. Agora você nem falando mais, Simone e Simaia, todos são maravilhosos. Cláudia, eu adoro. Gosto demais dela, Carlinhos. Mas a Simone e Simaia, nem falando não, mas quando as bichas botam a mão, sumiram na fumaça, mas se acharam ali, olha.